chamo Gustavo, tenho 27 anos, né? Sou maranhense, nascido e criado em Santo Antônio dos Lopes, faço parte do time Eneva. Sou assistente administrativo, minha função é apoiar a equipe de fiscalização da Eneva nos projetos Parnaíba 5 e Parnaíba 6, em todas as demandas administrativas e também de fazer a ponte com os outros setores. Completei 18 anos, eu consegui uma vaga, uma empresa subcontratada. Eu comecei a trabalhar aqui em Parnaíba 2. Logo que eu entrei, comecei a conhecer a empresa. Falei, poxa, é isso que eu quero para mim também, né? A chegada da Eneva, que eu acredito que mudou a minha vida como um todo, porque aqui na região, nas cidades, né, nós temos poucas oportunidades, né? Então, com a chegada da empresa aqui, ajudou bastante, bastante a comunidade, a mim mesmo. Trabalhar na Eneva é um grande aprendizado, né? Eu estou sempre aprendendo algo novo, todos os dias, com diversos profissionais. Tem me ajudado bastante na minha carreira profissional, não só como grande aprendizado que eu tenho aqui, mas por eu estar conseguindo fazer meu curso superior, que deve me ajudar bastante futuramente profissional. A Eneva é uma empresa inovadora e tem muita responsabilidade de cuidar do funcionário, do outro, entendeu? O meu orgulho de estar aqui dentro é poder saber que eu participei do projeto Parnaíba 5, que já havia participado do projeto Parnaíba 2 indiretamente por outras empresas subcontratadas, e hoje participando do projeto Parnaíba 5, né? A Eneva, ela é uma empresa que tem muitas oportunidades, e à medida que eu for desenvolvendo meu trabalho, crescendo profissionalmente junto com a empresa, eu espero futuramente poder ocupar um cargo de liderança na empresa.